Bom dia, com alegria, crianças! A professora vai tirar a máscara. Vamos para mais um dia de aula. Terça-feira, dia 18/8/2020. A matemática, temos as páginas aqui para você estar olhando e a professora vai estar colocando no grupo novamente, tá? E também, ó, terminamos a apostila do segundo bimestre de matemática. Muito obrigada, pais, pela paciência. Muito obrigada, criança, pelo carinho e dedicação nas atividades. Lembrando também que essa semana nós vamos estar iniciando as atividades avaliativas especiais, tá? Nós vamos estar fazendo a gravação conforme nós já tivemos experiência no semestre passado. Então, vamos lá. Página 63. Juliana terá que colocar 100 limões em caixas onde cabem 10 frutos em cada um. Olha só. Então, a professora vai colocar aqui. Ela vai colocar os limões em caixas. Vocês podem observar ali também na imagem. E quantos limões mesmo vão desses frutos vão em cada caixa? Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, em cada caixa, ela vai estar colocando 10 limões. E aqui pergunta, descubra o número de caixas necessárias para guardar os frutos. Vocês podem desenhar. Aqui na imagem, vocês já têm um desenho. Então, vocês vão imaginar a quantidade desses limões na caixa. Mas vocês podem continuar desenhando aqui e colocando os limões dentro da caixa e contando para no final vocês saberem quantas caixas você precisa, tá? Página 63. Nós estamos mexendo aqui com estimativas. Então, vocês vão ter essa liberdade de colocar a quantidade estimada pelo pensamento de vocês nessa atividade. Considerando, ó, página 63, número 1, considerando o tamanho das laranjas, porque dentro de uma caixa, a laranja ela pode ter um tamanho pequeno, pode ter um tamanho médio e pode ter um tamanho grande. E a caixa pode ser dividida também, tá? Considerando o tamanho das laranjas e a altura da caixa, quantas laranjas estão armazenadas nesta caixa? Então, você vai dar o seu palpite pessoal e conclusão da classe. Vocês podem colocar aqui também a sua conclusão que nós vamos resolver na live, tá bom? Pode colocar as duas estimativas que você teve em casa. Ah, página 64 e 65. Criança, esta atividade é top. No final do primeiro dia de vendas da banca de frutas, a senhora Lurdinha estava ansiosa para saber quantas frutas havia vendido. Ao perceber o entusiasmo da amiga, Fábio, seu amigo, resolveu propor um jogo para ela descobrir a quantidade de produtos que foram vendidos nesse dia. Qual foi a ideia dele? A ideia seria descobrir o número oculto de uma sequência numérica dada por Fábio. Se Lurdinha conseguisse descobrir, saberia quantas frutas foram vendidas no final do primeiro dia. Vamos ajudar Lurdinha? Atenção, se você descobrir o número, apenas levante a mão. No caso, aqui seria na sala de aula, mas em casa vocês falam com o papai. Olha só, de 3 para 7. De 3 para 7. Nós vamos fazer uma sequência. Quantas vezes eu conto para chegar no 7? Vamos ver? 3, 4, 5, 6, 7. Qual é o número oculto? 4. Agora, de 7 para... Quanto mesmo está o número oculto? Então, vamos usar esse número oculto para chegar na resposta do 7. A primeira aí, do 7 para... Vamos descobrir esse número? Agora, o número 2, abacaxi. De 5 para o 9. Vamos contar uma sequência? 5, 6, 7, 8, 9. Olha o número oculto. É, nós contamos uma sequência de 4 para chegar no número 9. Agora, de 9 para 13. 9, 10, 11, 12, 13. Olha ele aqui de novo. E agora de 13? De 13 para
número oculto? Vamos ver, pegar essa sequência de contagem, vamos descobrir qual número nós vamos encontrar? Então, vamos lá. Vocês vão fazer a parte do 65 também descobrindo essa contagem, como nós fizemos no início, tá? É, de 13 para a sequência, que número que vai dar? De 11 para 15, 11, 12, 13, 14, 15. De 15 para 19, de 19 para 23 e de 23, vamos fazer a sequência para ver qual é o número. E também no quarto produto, a laranja, quanto que ela vendeu? Vamos fazer a sequência aí, tá? Agora nós vamos para a nossa lição. Vamos lá, nossa lição 15. Terminando, criança, a apostila. Lição 15, página 80. Juliana comprou muitas cestas de tamanho diferente. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão fazer a somatória. O que é a somatória? Ó, nós usamos unidade e dezena. Vou fazer a primeira, ó. 18, 8 unidades, 1 dezena. Mais 12, 2 unidades, 1 dezena. Vamos fazer a conta e ver o resultado. 2. Você se lembra do jogo tabuleiro de centena? Muito bem. Use as regras do jogo para preencher os quadriculados abaixo. No jogo de centena, ele centralizou lá o número. 14. Olha só. Olha onde que está o 14. Nós vamos fazer quantos números? São 8. Vamos conferir. Na vertical e na horizontal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 números vocês vão ter que preencher. Porque aqui, ó, tá o 14. Então, eu vou contar 8 números. De cima, do meio e embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, quer dizer que eu tenho um quadrado aqui com os 8 números. E o 14 no meio. Então, qual os números que eu vou encontrar se o 14 está no meio? Parte de cima, este número e este número. Do meio, este e este. Embaixo, este, este e este. Lembram do tabuleiro de centena? Por isso que é importante a brincadeira. Agora, nós estamos aqui, ó, na página 80, o número central. 89. Cadê 89? Aqui. 89 nós temos ele aí. Nós temos 8 números para procurar. Parte de cima, meio, que é o antecessor e o sucessor, e a parte de baixo. Então, vamos descobrir os números para colocar na atividade? Então, vamos lá. Agora, página 81. Fábio e Juliana estão produzindo sucos de frutas natural para vender na cantina da escola. Na tabela a seguir, eles anotaram as vendas dos 3 primeiros dias. No entanto, ao imprimir a tabela, alguns dados não apareceram. Observe, primeiro dia, segundo dia, produção terceiro dia e o total. Suco de laranja. Nós temos lá o suco de limão, nós temos o suco de abacaxi, nós temos o suco de manga. Então, vamos ver o que aconteceu nesse dia. O suco de limão, no primeiro dia, ele fez 21. E o de abacaxi, 7. E do suco de manga, 29. Então, aqui nós vamos ter que descobrir qual foi a quantidade. Se o total do suco de laranja é 100, dia. E quanto de suco de limão ele fez no total? E quanto de suco de abacaxi ele fez no terceiro dia se o total foi 20? E o suco de manga, vamos colocar o total aí. Vocês têm embaixo o espaço para fazer a resolução da conta, tá? Abraços de carinho, eu estou à disposição na dúvida.